Agora eu vim jantar, gente, aqui em casa, ó. Graças a Deus, a melhor parte de ficar em casa é eu mesmo poder fazer minha jantinha, certo? Grelhei um frango aqui. E aqui tem uma saladinha de chuchu. Vou jantar agora, gente, ó. Servidos. Franguinho grelhado com uma saladinha de chuchu. Vou jantar agora. 5 da manhã, gente, ó, tô chegando em casa. É um outro dia. Ixi, escuro? Ah, escuro, que bosta, hein? Sempre coloquei o pó, coloquei a água, liguei ele na tomada. Fechar aqui. Ligar aqui para começar a fazer meu café. Soltar o cachorro para ir lá na rua um pouco. Olha lá. Deve ser de pouco, é a hora que eu chego em casa mesmo. Mijando, ó. É o mijão do bairro. Meu dia está começando. Olha lá, mijando ali. Ele sai e começa a mijar para ele marcar o território. Nos mesmos lugares, sempre. E o café tá lá dentro fazendo. Falar nisso, ó. Colei aqui, ó. Ficou porreta de novo. Ficou bom demais. Ó, em vez dele andar, não, ele fica aqui encebando aqui, ó. Ainda bem. Porque tinha hora que eu ia andar fazer assim, ó. Foi só colar. Valeu a pena ter comprado o Super Bonder. Olha só isso. Aqui, ó, há mais de 10 minutos já. Agora eu vou entrar pra dentro. Nem precisou de chamar que ele já vem. Chega, né? Deu por hoje, né? Você vai ficar aí? Então tá, tchau. Rapaz. Meu café já ficou pronto aqui. Tomar café e vou dormir, mais tarde eu levanto. Ó, gente. Ó o carro que eu falei pra vocês. Viu? Passando na rua. Se deu pra vocês gravar aí não, escutar, ó. Viu? Acordei com esse som, ó. A sirene, tá vendo? Morri de medo. Nem sabia o que estava acontecendo. Foi ontem, isso aí já é hoje. Foi babado. Ainda bem que agora eu já tô acordado já.
lá em cima, coloquei, ó. Aqui o que eu tô assistindo, gente, ó, é o canal da minha amiga, olha lá, Fátima Porto. Ela tá mostrando aqui como é que ficou a garagem dela, gente, ó. Canal Fátima Porto. Colocou ali aquele tijolinho aberto. Então vou ver as plantinhas desse lado. Vamos lá, gente. Vocês assistiram esse vídeo, ó. Ela tá mostrando como é que ficou a garagem dela. Ficou linda. Já aqui no canal mostrei lá, todas as latas de tinta. Canal Fátima Porto, gente. Amo assistir a Fátima. Me traz paz. Canal Fátima Porto. Fátima Porto. Canal Fátima Porto. Ô! Gordo. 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 Vamos lá, gente, assistir canal Fátima Porto. Rapaz. O que é esse brinquedo aqui? E esse brinquedo aqui? Pega o brinquedo. Anda, rapaz. Vai, gordo. Pega o brinquedo, gordo.
Rapaz. Voltei, gente. Ah, já fiz tudo aqui nessa casa. Tô aqui fazendo mais uma vez um cafezinho aqui, gente, ó. É de tarde agora. Aqui mostrar pra vocês se minha conta já chegou. Aquele dia era minha conta mesmo, viu? Chegando. Essa daqui veio R$96. Olha lá. R$96,87. Mas essa aqui veio mais barato, porque aqui vem cento e tantos. É que eu quase não tava ficando em casa, né? Aqui lá veio umas loucinhas. Aquele ali é bosta que eu tava limpando do cachorro. Que esse aqui caga pra metro. Metro mesmo. Aí, ó, tirei as bostas daqui, que daqui a pouco ele caga aí tudo isso aqui de novo, ó. Isso aqui, bostário, é esse aqui. Lá ainda tá a minha coberta, que é pra sair bem o cheiro, né? Pra não ficar cheiro de mofo nela. Que eu lavei ela, né? E é isso. Aí aguei aqui minhas plantinhas. Aí não tem nada pra fazer aqui em casa mais. O tempo, ó. Ali tava ali lavando ali. Lavando não, jogando água nas plantas, né? Joguei água nessa plantinha aqui. Naquelas ali. Tá um cheiro de feijão aqui que, nossa senhora. Joguei água que essa planta tá tão bonita. Ai, ai, é isso. Ai, nossa. Tô quase saindo. Ficar só em casa é ruim demais.